Galera, vamos começar aqui mais um vídeo. Vim para um outro lado do barco aqui onde bate menos vento, porque eu já tentei gravar duas introduções e deram errado. Mas neste vídeo eu quero estar passando para vocês mais conteúdo em relação a som novamente no barco. Como vocês viram, eu já gravei alguns vídeos em seguida em barcos. Por quê? Primeiro, meu carro não está podendo sair devido aos pneus, eu não comprei os pneus ainda. Então, para não ficar sem gerar conteúdo, eu tô gravando conteúdo da forma que dá. E ultimamente tudo que tá aparecendo em relação a som, então tô gravando. Tem alguns carros para eu gravar, galera. Pretendo gravar nos próximos vídeos, mas não entra nessa questão agora. Vamos mostrar para vocês um som que já gravei aqui no canal, mas só que tem algumas atualizações nesse vídeo e vou estar mostrando para vocês quais são as atualizações. E algumas informações que talvez não tenha passado no vídeo passado. Então, acompanhem o vídeo até o final, se inscreve no canal, ajude a gente a crescer cada vez mais o canal e vamos para mais um vídeo. Vamos para mais um dia de gravação aqui no barco, né? Olha o somzinho do barco. Pra quem já é inscrito no canal conhece já esse som, eu já fiz um vídeo mostrando alguns detalhes desse som. E pega a visão. Como eu tô ruim, eu tô tomando isso aqui, ó. É um chá de 3 ervas, mais o suco de limão e suco de laranja. Isso aqui o melhor eu me desgama de vez. Mas a visão daqui, galera. Parte do fundo. Quem não conhece, aqui é o cais, né? Pra galera que pega embarcação pra quem vai pras ilhas. E ali é Madre, né? Quer dizer, aqui é Madre, mas só que ali é a parte da cidade que vocês estão vendo lá no fundo. Eu acho que isso aqui não vai ser pra hoje não, velho. Vai fazer um negócio de uma bateria, o cara tá demorando um tempo desse todo, velho. É pra ver se segue isso aqui. Rapaz, ligou até o gerador aí, né? O gerador alimenta as 4 baterias ou só alimenta 2? Como é que tá aí? 3. Tem uma bateria que não tá funcionando. Essa de cá não tá funcionando. Então essa aqui tá e as duas aqui tá. Então a alimentação aqui tá boa, viu? Tem 2 fontes de luz. Tem ainda a placa solar. Tem a fonte. Tem o gerador lá em cima. E ainda tem os alternadores, né? E a placa solar. Alimentação não vai faltar não. Agora se é maluco, umas caixas dessas não sabia. Quem ia fazer bagunça ia ser eu. Acho que o carro já tinha perdido o carro de tanta multa. E você com o carro com esse som, hein? Como eu já tava preso. Minha galera, a alimentação lá do gerador lá. De quanto é o gerador? 2 kVm. Dá pra alimentar tudo de boa? É porque também tem a placa solar, tem várias outras coisas aí, né? Que... A placa solar tá batendo 14, né? Então, ó, só pra esse som aí que vocês estão vendo aí. Só pro som que eu mostrei pra vocês, tem os alternadores do motor, tem placa solar e tem ainda as fontes o que alimenta as fontes é o gerador que tem lá em cima de 2 kVm. A alimentação vocês estão vendo que não é problema para esse som aqui. Ele tem as 3 baterias lá dentro, que no caso vai se tornar 4, porque uma tá ruim, mas depois vai ser substituída e vai ficar 4 baterias. Rapaz, larga de xingamento. A galera do YouTube não é obrigada a estar ouvindo os seus xingamentos. É você mesmo. Se respeite. Na moral, cadê o lanche? Arroba de Cleito. Você me faz o cara me buscar lá em casa pra vir aqui pra estar gravar vídeo pra você, pra quando chegar aqui você não dá nenhum lanche. É no arroba do dono do barco. Eu já tô duro. É na arroba do dono do barco? Tô duro já. E aí, meu garoto, cadê? Gastei tudo que eu não tinha. Duro dorme, velho. Você tá acordado ainda? Eita, vai celular voando aí, ó. Bonito, miséria. Quebrou? Nem pra quebrar a tela. E o celular voou lá, ó. Porra, bicho, nem parece que tá queimado, ó. Mas tá. Vem cá, pra vocês terem certeza que o reparo que tá ruim é esse daí? Eu tô achando que vocês chegaram com a corneta errada. Eu acho que naquele dia que a gente gravou o vídeo, as que tava ruim é as duas do meio. Tá queimada? A cara de quem tá sabendo de tudo. Que olha, assim mesmo até que o cara trabalha, veio pra lá. Pegou a farda dos caras que tava trabalhando e botou aí, vai dizer que tava trabalhando.
importante é tá tudo bom. E essa corneta vai tocar certo com esse reparo aí? Não vai nada. O dono é casquinha, não quer comprar reparo original. Só compra o Paiba. Só compra Fumenga. Ô, velho, guarda esse aí pra gente levar pra fazer reparo. Graça. Mas aí foi a gente que bateu. O reparo. Ih, vocês estão supondo que, cara. Foi os dois do meio, viado. Esse aí foi os dois que tava queimado. Mas mexeu, velho. Mexeu, viado. Porque você falou, ah, pode ser sujeira, não Eu tô pode achando que queimar, essa não. corneta não vai tocar bem, não. Com esse reparo não vai. Tinha que ser original. Desde botar pra sair meu juízo, eu não tenho mais dinheiro. Ô, você é dono do barco, eu disse que o arroba hoje é tudo por sua conta. Que dinheiro que eu tenho? Hã? O que tá na sua carteira ou o que tá na Ô, velho, conta? tu tá, existe pra quê? Se você não tem nada na conta, me dê seu cartão. O que tiver lá é meu? Não. Ah. Olha aí como é que se Aí, aí? Depois de 5 horas de relógio, sem contar a hora que eu fiquei aqui conversando, foi trocado o reparo. Pera aí, Cleiton, não bote som. Aí agora, quando eu gravei, Deixa ligado, desgraça. o vídeo só tava Só duas não bote cornetas som. tocando. Nesse vídeo vai estar as 4 tocando. Pra quem tá vendo aqui que não tem Twitter nem corneta, ou não tem Twitter nem TI, realmente só tem as 4 cornetas, Bota o som os aí 3 embaixo, médios e os 2 graves. Não tem Twitter. Mas pretende aí no próximo projeto colocar as cornetas e as Twitters. As cornetas não, eu tô teimando em falar corneta. Vai colocar as TI ou Twitter. Ou as duas, né? Vamos ver o que é que vai vir. E também vai ser trocado as caixas, tanto de grave como de voz. Mas eu não canso de ver assim, imagina isso aí na sala. E aí, velho? Somzinho desse na saveira dá pra fazer zoada? Demais. Dá pra fazer um bregazinho? Demais. Ô, e caminhonete. Caminhonete já sai um som da desgrama, a gente sai na caminhonete e bate demais, mano. Demais. Quer ver? Né, o que? Caminhonete a gente bota um gravezinho, um som daquele ali já bate parecendo que vai acabar com o mundo. Imagina você colocar 2 desses aí, do jeito que tá isso. Esse som mesmo, hein, na caminhonete. Isso é doido, vai tocar muito. Aí no instante eu vou estar gravando pra vocês o som tocando. Depois de muito trabalho, finalmente esse som agora vai tocar. Gerador ligado, aqui na mão, pronto pra alinhar. Xoxô, beleza! Só falta ver se esse homem sabe regular algum som, né? Dizer que sabe. Vamos ver se esse som tá tocando agora com qualidade. Instalação nova, fiação nova. As cornetas agora tá com as 4 tocando, antes só tava tocando 2. Vamos ver como é que vai ser esse som agora tocando. Só grave tocando. Só grave. Só grave tocando. Agora vamos botar o som todo pra tocar e pra vocês verem o som tocando. O som todo completo. Corneta, médio, grave, tudo tocando junto. Sabida com tuta, ela se tem pros caras de mal, e já sabida com tuta. Então você não faz aparição naquele pique na coreografia. Então você não faz aparição naquele pique na coreografia. Sinto com amor, porque sem amor as outras sentem. Então você não. Sinto com amor, porque sem amor as outras sentem. Então você na vida, dá o papo de Madonna, senta safadona, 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 senta safadona.
E aí galera, vou estar encerrando o vídeo pelo agora aqui. Se vocês gostaram do vídeo aí, comente. Caso vocês não tenham gostado também, comente. Quero ver o que vocês acharam de forma bem sincera. Então se gostar, fala logo que você gostou. Se não gostou, também fale lá, que eu quero estar sabendo. E muito obrigado galera por mais um vídeo aí completado. E que espero que vocês tenham assistido o vídeo por completo. E também não esqueça de se inscrever no canal, porque se você assistiu o vídeo completo, eu acho que você merece... Acho que eu mereço que você vá lá e se inscreva no canal, até porque você se inscrevendo, vocês vão poder acompanhar os mais vídeos que eu vou estar postando de hoje em diante. E também tem alguns vídeos que já foi postado que talvez te interesse, então não perca tempo. Se inscreve, vai lá e assiste os vídeos aí, que você vai estar já me ajudando positivamente e também vai estar me incentivando a estar gravando mais vídeos pro canal. Então valeu galera, obrigado e até o próximo vídeo.